Oi pessoal, aqui é o André fazendo mais um vídeo de Minecraft. E hoje eu vou lutar contra monstros. Eu vou aumentar a dificuldade aqui pra não poder lutar contra os monstros. Vai estar toda aumentada. Bom pessoal, eu vou ter que fazer alguma coisa pra mim. Acho que umas botas de arma. Eu só tenho as botas até agora, pessoal, mas aqui as botas já é pra me lutar contra os monstros. Tem um zumbi ali. Morre. Bosta da puxa, o bicho veio rapidão, meu filho. Morre teu zumbi chato. Ai, velho, eu tô muito fraco. O bicho veio rapidão. É, pelo menos vou fazer um peitoral com isso, é bom. Tem nenhum monstro. É, pessoal, nós não achamos nenhum monstro, só uns zumbis, né? Nós temos que achar mais monstros. Tem outro zumbi ali. Tem dois, três. Porra. Três zumbis, pessoal. Vai ser difícil essa. Ainda tem um zumbi de armadura ali. Escrama. Tem que dar um bocado de hit. Ô, pequenininho. Bicho, é pequenininho. Ô, velho. Pequenininho. Não! Bosta. Escrama. Morri, pessoal. Vou ir lá pegar minhas coisas. Aquele zumbi pequenininho. Fiz eu morrer, velho. Eita. Perdi muitas coisas. Vou botar minha armadura de volta. É, parece que hoje eu não vou poder mais caçar zumbis, pessoal. Acho que eu vou dar uma dormida. E amanhã eu continuo. Oh, meu Deus. Já tá descarregando. Nossa, que sono bom, pessoal. Agora eu vou aumentar a dificuldade aqui. Só que eu aumentei só na metade porque eu não tenho. É muito difícil. Eu ainda tenho que fazer minhas coisas, procurar dicas, armadura. Tá muito difícil, pessoal. Então, não tem nenhum zumbi por aqui. Nenhum monstro. É, parece que não tem nada até agora. O bosta, tu é caindo. Eu tento subir, eu caio. Bosta. Eu caí. Ah, não, velho. Agora sim, uma escadinha pra mim. Bosta. Agora sim. Para acabar com os blocos. Pensei que eu ia ter que pular para poder subir aqui. Ah, não tem nada. Não tem um monte dessa vez, pessoal. É, velho. Já ouvi em serra, não achei nada. Não achei nada até agora. Isso é ruim demais. Ruim. Muito ruim. É, pessoal, vou fazer algumas coisas, então. Tchau!